fazer alguma coisa. Fazer o quê? Eu também tô indo então. Vem. Vai, é caminho do mato. Ei, meu tapete, que sacanagem. Vai, caminho do mato. Vem lá, vem lá. Vai, que ela vai lá. Vai, que ela vai lá. Eu quero salientar que essa é a profissão, racista. Participação especial, Aline e Choquinho. Aline e Choquinho. Choquinho e Aline. Tem uma bolinha aí, Glenn. E as amigas fuleiras que estão rindo da cara dela.